Deus é bom e sua misericórdia é eterna. Alegremos-nos e nele exultemos, pois nos convida nesta grande dia a sossegar o medo e a colher toda a paz e dar a confiação de ressuscitado. Presente de nós, acolhemos a posição de entrada com o canto de Jesus. Celebrando a festa da Divina Misericórdia, precisamos correr para este coração misericordioso de Jesus, a fim de obtermos o perdão de todos os nossos pecados. Na humildade e na simplicidade, deixemos-nos tocar, deixemos-nos iluminar, deixemos-nos clarear pelos raios da misericórdia de Jesus. Inclinando a sua cabeça, sinta-se iluminada, iluminado pelo Espírito Santo, para que possas, convertido, invocar o perdão dos seus pecados.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Louvando o Senhor, cantemos o Glória a Deus nas alturas. Oh!
ressurreição de Jesus Cristo, dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo para uma esperança viva, para uma herança incorruptível que não se mancha nem se murcha e que é reservada para vós nos céus. Graças à fé e pelo poder de Deus, vós fostes guardados para a salvação que deve manifestar-se nos últimos tempos. Isto é motivo de alegria para vós, embora seja necessário que agora fiqueis por algum tempo aflitos por causa de várias provações. Deste modo, a vossa fé será provada como sendo verdadeira, mais preciosa que o ouro perecível, que é provado no fogo, e alcançará louvor, honra e glória no dia da manifestação de Jesus Cristo. Sem ter visto o Senhor, vós o amais. Sem o ver ainda, nele acreditais. Isso será para vós fonte de alegria invisível e gloriosa, pois obtereis aquilo que acreditais, a vossa salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos aclamar o Evangelho cantando o número 10 da folha. Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. Aqueles que perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos disseram depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Então, estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disso, disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca-a no meu lado. E não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: acreditaste porque me viste? Bem-aventurados que creram sem terem visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que credo tenhas a vida em seu nome. Palavra da salvação. Amém.
meu Senhor e meu Deus, meu Senhor e meu Deus, meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta minha fé, meu Senhor e meu Deus. Meu Senhor e meu Deus, meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas também a minha fé. Dá-me uma fé viva, dá-me uma fé que se concretize, que se traduza em vida. Uma fé que me faça olhar para a realidade de Cristo ressuscitado neste sino e o reconheça, meu Senhor e meu Deus. Porque, na verdade, se nós não tivermos fé alicerçada na ressurreição de Jesus, nós não conseguiremos ser uma comunidade que se ame, uma comunidade que se compreenda, uma comunidade que se perdoe, uma comunidade a exemplo da primeira comunidade em Jerusalém, aquela comunidade que Lucas nos escreve como uma comunidade modelo, uma comunidade que era perseverante, uma comunidade que era assídua à oração, à fração do pão, uma comunidade que era assídua e, de modo muito especial, era fraterna, uma comunidade onde não havia pobres e não havia ricos, onde não havia pessoas brancas, não havia pessoas negras, era tudo em comum. Todos aqueles que possuíam seus bens, os traziam e os colocavam aos pés dos apóstolos, e então os apóstolos os distribuíam segundo, cada um segundo as suas necessidades. E essa comunidade é a comunidade primordial, porque ela teve o contacto com Jesus ressuscitado, porque ela acreditava, acreditou e sempre acreditará que Jesus Cristo é, que Jesus é o Cristo, que Jesus é o ungido, que Jesus é o Emmanuel, que Jesus é a fonte da misericórdia, que Jesus é a ternura, que Jesus é a partilha do amor de Deus para conosco, que Jesus é o puro perdão de Deus para com todos os pecadores, todas as pecadoras. E então a Santa Mãe Igreja coloca hoje, segundo domingo da Páscoa, como um dia da misericórdia, por causa das leituras que são narradas, que são colocadas na frente de cada um de nós, para que possa viver, para que possa se deixar orientar, ou orientar a sua vida, orientar a sua família e tudo mais. A primeira comunidade que nós ouvimos na primeira leitura é uma comunidade que acreditou, acredita e sempre acreditará que quem tem Jesus dentro de si não pode ser egoísta. Quem tem Jesus dentro de si não pode semear divisões. Quem acredita em Jesus precisa lutar pela unidade, pela união. Era toda a comunidade que tinha um só coração e uma só alma. Já imaginou? Todos nós aqui, se tivéssemos um só coração e uma só alma, essa é uma forma, uma figura de estilo, uma linguagem, figura linguística de expressar que todos estavam unidos. Havia conflitos, havia problemas, havia dificuldades, mas essas dificuldades, esses problemas não eram motivos de dar um chute no balde. Antes, pelo contrário, quanto mais problemas surgissem, mais eles se empenhavam para resolvê-los. Mais cada um se comprometia com esses problemas, mais cada um deles se aproximava de quem tinha problema para resolver esses problemas. Por isso é que os discípulos, aqueles que tinham um pouquinho mais de possibilidades, que possuíam terras, eles vendiam essas terras e as colocavam aos pés dos apóstolos. O que a senhora tem que precisa de trazer aqui na igreja? Senhor José, o que você tem precisa ser trazido aqui? Hein? O que você tem que precisa ser trazido aqui? Claro que tem!
Quando eu começo a bater a cabeça, você não tem esse. Claro que tem. O que você tem que precisar de trazer aqui? É? Não há nenhum pobre que não tenha nada a dar, e também não há nenhum rico que não tenha nada a receber. Todos nós precisamos uns dos outros. Só quem é egoísta é que pode dizer que eu não preciso de você. Quantas vezes a gente escuta isso? Eu não preciso de você. Não preciso daquele lá. Não preciso da sua amizade, não preciso do seu olhar, não preciso do seu carinho. Mas onde você está? Você é gente ou é animal? É? Se você é gente, então precisa dos outros. Porque você não, para você surgir, para você aparecer, era preciso que, que existisse uma mãe e um pai. Não é verdade? Você nasceu, caiu dentro de uma família. Então você não é uma pessoa ilhada, isolada. Você pode ter nascido numa ilha, mas você não nasceu sozinho naquela ilha. Existem outras tantas pessoas que nasceram naquela ilha. E você está convidado a fazer amizade com essas pessoas. Você está chamado a construir uma família com essas pessoas. Você pode ter o seu dinheiro, mas o seu dinheiro não vale mais do que a amizade de uma pessoa. A sua razão não é mais importante do que a amizade de outras pessoas? Ou é importante? Muito, às vezes, eu costumo dizer assim para você, é melhor você perder a sua razão e ganhar o coração da sua mãe, do que você ficar com a sua razão e perder o coração da sua mãe. Não é verdade? Porque é importante. E entre os casais também é assim. É assim também entre os casais. Muitas das vezes a esposa dá certa. Tem razão, sim, tem razão. Mas cadê? Onde está a misericórdia? Você prefere ficar com a sua razão e perder o coração de quem lhe ama? Que o seu marido? Hã? E depois? Quando o seu marido abandona, você fica, é porque meu marido, quando você preferiu ficar com a sua razão, a abraçar o coração do seu marido. Quando você fechou o seu coração para perdoar a única falha que o seu marido cometeu. O que o meu marido fez é imperdoável. Eu não perdoo, eu não olho para a cara dele. Eu. Quer dizer, fica cheio de erros. Entretanto, está voando o coração do seu marido. E de repente, o coração do seu marido encontra uma caixa. E quando o coração do seu marido encontra uma caixa, claro que entra justamente naquela caixa e se fecha. E você fica vendo navios. É isso que você quer? É? Por isso, muitíssimas vezes, nós precisamos usar de misericórdia. É? Precisamos de usar de compaixão. Colocar-nos no lugar do outro. É melhor você perder a sua razão para ganhar o coração do seu filho, para ganhar o coração da sua filha, para ganhar o coração do seu marido, para ganhar o coração da sua esposa, para ganhar o coração da sua família, para ganhar o coração daqueles que lhe querem bem. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, muitíssimas vezes a gente precisa parar, olhar para esse domingo da misericórdia. Esse é o domingo do perdão. Tantas vezes, algumas pessoas, quando o padre insiste muito no perdão, começam a falar, mas por que o padre fala sempre de perdão, de perdão, de perdão? A gente se esquece que gota de água, de tanto bate em pedra dura, a pedra acaba furada. Enquanto não houver perdão, enquanto não houver misericórdia, Jesus Cristo não vai parar de falar. E não vai parar de chorar. Porque se não fosse o caso, então Jesus Cristo teria morrido de vão. Senão Jesus Cristo teria feito tudo o que Jesus Cristo fez. Não é para pagar os nossos pecados? Não é para nos perdoar? Então, se nós não falarmos de perdão, vamos falar mais de quê? Se nós não falarmos da misericórdia divina, vamos falar mais de quê? Vocês acham que se Deus fosse alguém sem perdão, Ele seria capaz de nos enviar o seu próprio filho de morrer por nós? O que Ele fez para nos enviar o seu filho não foi a busca do perdão? Não foi a busca da reconciliação?
Deixe que eu vos diga alguma coisa. Dentre todas as coisas que, ou seja, Deus pode fazer tudo. Deus pode fazer tudo. Só uma coisa que ele é incapaz de fazer. Sabe qual é? Dona Amélia? Ele diz, não. Deus pode fazer tudo, menos deixar de perdoar você. Deus está sempre disposto para perdoar. Isso é a única coisa que ele é incapaz de fazer. Porque ele ama incondicionalmente as pessoas. Mesmo quando você está cheio de pecados, ainda assim ele fica esperando que a ficha caia e você reconheça o seu erro e volte para casa. Confiramos o evangelista Lucas, que nos narra este o livro dos Atos dos Apóstolos, onde ele, depois de ter feito uma pesquisa total de tudo o que Jesus Cristo fez, desde o dia que foi batizado por João Batista, até o dia em que ele foi levado ao céu, ele diz assim, meu caro filho Teófilo, depois de ter investigado acuradamente sobre tudo o que Jesus Cristo fez, desde o dia do seu batismo até o dia que foi ao céu, eu agora resolvi escrever, colocar por escrito tudo isso, para que você, vendo isso, você acredite. Lendo isso, você acredite que Jesus Cristo é verdadeiramente Deus. Olhemos para a segunda leitura, no finalzinho, Pedro nos diz que todos nós que acreditamos, Deus nos deu a capacidade de nos tornarmos seus filhos e com o direito a herdar o reino dos céus. Mas nós acreditamos por quê? Porque outros viveram com Jesus, andaram com Jesus, fizeram essa experiência viva com Jesus, e não um Jesus morto, mas um Jesus ressuscitado, e por isso a nossa fé não é vã, porque se Cristo não tivesse ressuscitado, nós teríamos perdido o nosso lindo tempo. Ora, Jesus Cristo ressuscitou e ele apareceu várias vezes aos discípulos, aos apóstolos, e hoje, no texto do Evangelho, narrado por São João, Jesus aparece e deseja a paz. E o Shalom, com o qual nós começamos a Santa Missa, ou vocês, do movimento de irmãos, o Shalom significa paz, mas não uma paz aparente, é uma paz verdadeira que sai do fundo do seu coração. Então a gente não pode se calar enquanto a paz não se tornar realidade no movimento de irmãos. Enquanto a paz não for uma realidade aqui na nossa comunidade, enquanto a paz não for uma realidade na sua casa, enquanto a paz não for realidade na sua família, enquanto a paz não for lá onde você trabalha, no seu emprego, lá onde você passa na sua escola, com seus amiguinhos, com seus amiguinhas, com as suas amiguinhas, enquanto a paz não for uma realidade, nós não podemos parar. Porque Jesus, deixe-nos a paz esteja convosco. Essa paz que Jesus desejou é para que você e eu a produzamos, a trabalhemos. Afinal de contas, Jesus está nos capacitando para que nós sejamos os apóstolos da paz. Seu Tita, só precisamos ser apóstolos da paz. Só que alguns ainda duvidam, mas a gente precisa não duvidar. Porque todas as nossas dúvidas foram eliminadas na dúvida de Tomé. Quando Tomé começou a duvidar, os outros disseram, Jesus apareceu. Jesus falou conosco, nós o vimos, tocamos nele, comemos com ele, vimos os pregos, vimos os buracos dos pregos nas mãos, o seu lado aberto. Não, se eu não vi, o Francesco sempre duvidando. Se eu não vi, eu não vou acreditar. 8 dias depois, lá estavam de novo os discípulos reunidos em casa. E Jesus aparece, a paz esteja convosco. Agora dirige-se ao seu Orlando. Oi, seu Orlando, acorda! Vamos lá! Não sejas incrédulo! Você precisa acreditar que sou eu mesmo. Por que a dona professora Valo diz que é assim que você duvida? Precisa de confiar, precisa acreditar na palavra dele, dela. Agora, lá dobra o joelho. Senhor, lá dobra o joelho, é verdade, muito obrigado. Meu Deus. Pois é, acreditar no que viste, fica sabendo que
bem-aventurados são todos aqueles que acreditam sem terem visto. Agora, meu irmão, quem são essas pessoas, essas bem-aventuradas? Pessoas que acreditam sem terem visto? Somos todos nós que estamos aqui. E por isso você é feliz, Senhor Orlando. Você é um homem felizado. Todos nós somos felizados porque acreditamos. Nós não vivemos no tempo de Jesus, mas graças à palavra proclamada, à palavra escrita pelos homens santos, os homens que tiveram essa experiência com Jesus, nos transmitiram isso. E eles próprios receberam a ordem de Jesus: a paz esteja convosco. E Jesus fez uma coisa muito extraordinária, que nos lembra o livro do Gênesis. Sabem? Quando Deus fez Adão e Eva, Ele soprou sobre eles o sopro divino, eles começaram a respirar. E mais, quando Deus fez, olha aí o seu mano, fez-o dormir. Depois de dormir, abriu esse lado aqui, e lá daquele lado saiu uma costela. E com essa costela, Deus criou uma mulher. Só que essa mulher se tornou a mãe dos viventes, que se chama Eva. Mas do lado aberto de Jesus, do novo Adão, surge não somente os homens que vivem para este mundo como Adão, mas saem homens que vivem para a vida eterna. Todos aqueles que acreditam nesse homem, todos aqueles que seguem as suas orientações, esses têm a vida que nunca mais tem fim. E se aquele homem recebeu somente o sopro da vida, Jesus sopra sobre os discípulos, dá-lhes um Espírito Santo. Já vem fazer um Espírito de vida que caduca, que envelhece, como esse jovem aqui, daqui a pouco a vida dele está sendo branca. Porque está sujeito ao tempo, não é? O homem que Jesus, o Espírito que Jesus coloca em nós, é o Espírito que nos faz eternamente jovens. É o Espírito que nos faz semelhantes a Deus. Só que para chegarmos até lá, a gente precisa pelejar. A gente precisa cavalgar a montanha, lutar bastante. E por isso é que São Pedro diz: ora, agora nós estamos como quê? Sendo provados pelo fogo, pelos sofrimentos, pelas tristezas, pelas angústias. Mas pela fé em Jesus, nós sabemos que tudo isso um dia vai acabar. Porque do céu, Deus nos reserva uma vida que nunca mais tem fim. É a segunda leitura que acabamos de ouvir. Mas como é que nós, onde vamos tirar forças para tudo isso, para suportarmos as nossas fraquezas, as nossas debilidades? Nós as tiramos forças, primeiro, na Sagrada Escritura; segundo, no corpo e no sangue de Jesus, participamos das Eucaristias, participamos nessa partilha do pão. Essa partilha do pão pode ser as nossas conversas, os conselhos que a esposa tem que dar ao marido. É? O conselho que o marido tem que dar à sua esposa, isso é alimento. O casal que não dialoga, o casal que não se aconselha, esse casal está sujeito ao fracasso. A família que não dialoga, o pai que não senta com seu filho, não alimenta a amizade, a familiaridade. Então a gente precisa fazer isso. Esse partilhar o pão dos Atos dos Apóstolos, a fração do pão, significa partir o pão, significa partilhar a sabedoria, a inteligência, a vontade, o tempo. Quantos homens abandonam a esposa, fica um mês, dois meses, quando volta da viagem, é como se não tivesse acontecido nada. Estranha a sua esposa, estranha o seu marido, e por ali fora. E como vocês vão alimentar o vosso matrimônio se vocês não conversam? Se vocês nunca se encontram para discutirem assuntos que dizem, como dizem respeito, se todo casado namorado que não, já se abre. É preciso que vocês namorem, mas o namoro sabe. O namoro tem que ser dialogado para que vocês acertem um passo e vocês vejam se é isso mesmo que vocês querem ou não. Se não é isso, então é melhor se dividirem. Passar tempo não funciona. O casal não pode viver passando tempo. Em uma comunidade, e se diz que a família é a primeira igreja doméstica. Então vocês precisam viver a primeira comunidade cristã, meus irmãos e minhas irmãs. Não podemos
fugir dessa realidade. Não podemos ser egoístas. Não podemos nos fechar dentro de nós. Nós que acreditamos na ressurreição de Jesus, nós que acreditamos que Jesus Cristo é o Senhor, nós que acreditamos que Jesus Cristo é a misericórdia, nós que acreditamos que Jesus Cristo é o perdão, como vamos nos fechar, Dona Tonica? É? Como você não vai perdoar o outro? Como você não vai perdoar a outra? Como você não vai dialogar com ela? Como você não vai ter o encontro dele? E Jesus nos disse, se você se lembrar que essa menina tem alguma coisa contra você, sai da sua casa, vai ao encontro dela e diz, será que tem alguma coisa que se passa? E não ficar remoendo, enquanto você leva a depressão. Para não dizer ficar louca. É? Então, meus irmãos e minhas irmãs, essas palavras que juntos acabamos de ouvir devem ser norteadoras das nossas relações, ou seja, dos nossos relacionamentos, tanto como pessoa humana, pessoa física, quanto como pessoa família, pessoa movimento de irmãos, pessoa pastoral, pessoa comunidade de Cabeçuda. Se nós, comunidade de Cabeçuda, fôssemos uma comunidade a exemplo da primeira comunidade de Jerusalém, aquela primeira comunidade, eu vos garanto que aqui nessa igreja não haveria espaço. Verdade, meu Deus? Se vocês, movimento de irmãos, fossem realmente uma pastoral, um movimento a exemplo da primeira comunidade cristã, não sairia nenhum movimento de irmãos. Não sairia nenhum. Nenhum casal. E ninguém se revoltaria contra vocês. Ninguém. Porque ouvimos a primeira leitura. À medida que o tempo ia passando, muitas pessoas se vinham, se convertiam. A primeira vez que Pedro falou, mais de 3 mil homens se juntaram ao grupo dos apóstolos. Mentira ou é verdade? E logo em seguida, mais de 5 mil homens se uniram ao grupo dos apóstolos. Verdade ou mentira? E por que você diminuiu a equipamentar? Não será porque há algum joio, alguma erva também está aí? Por que a nossa igreja católica às vezes perde muitos fiéis? Muitos que eram católicos saem da igreja católica mal para crentes. E dizem assim, quando eu era católico eu não sabia nada, agora eu sei da Bíblia. Por que isso às vezes acontece? Precisamente por causa disso, falta-nos um pouquinho. E quando você aparece um padre que mexe, coloca o dedo na ferida, a pessoa diz, ah, esse padre é cavalo. Esse padre é não sei o quê, esse padre é isso, esse padre é aquilo, esse padre. Quando aparece um casal, ou então uma liderança, que no movimento de mãos, quando aparece um casal, quer dizer quer pegar colocar o dedo na ferida, ou come uma faca e vai torcendo, esse casal ou é colocado de parte, ou também está chegando ao outro lado. O que quer ser também? Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, olhemos para a primeira leitura. Olhemos para o Evangelho. Todos nós somos convidados a sermos apóstolos da misericórdia, da partilha, da solidariedade, da comunhão. Caso contrário, o tanto de Jesus Cristo terá morrido em vão para você, mas para mim, jamais. Porque Ele deu a capacidade de se tornarem filhos do Altíssimo a todos aqueles e aquelas que acreditarem na sua palavra. Aqueles que sem terem visto a Ele, acreditaram por causa daquilo que os apóstolos escreveram e que a Santa Mãe Igreja sabiamente vai ensinando, está no Catecismo da Igreja Católica, está nos concílios que os Santos Padres foram os documentos conciliares, e tantas outras literaturas que a Santa Mãe Igreja coloca à disposição dos cristãos. E mais, recebei o Espírito Santo. Tudo que vocês perdoarem será perdoado aqui. Tudo que vocês não perdoarem será perdoado lá em cima. É a obediência ao Ministério da Igreja. O Papa, os bispos, os sacerdotes, todas aquelas pessoas que estão investidas de poder, quer através do sacerdócio ordinário, quer através do sacerdócio comum. Ou seja,
não temos outra saída. Ou nós acreditamos, ou nós acreditamos. Ou você não tem irmãos, ou então você está fadado ao fracasso. Ou você é cristão, católico, de rito romano, apostólico, ou então você é outra coisa. Aí sim, você sai da igreja e vai para a cidade. Mas caso contrário, meus irmãos e minhas irmãs, olhemos para a primeira comunidade, disfarçamos, disparamos aquela roupa da falta de partilha, da falta da solidariedade, porque a primeira comunidade tinha um só coração e uma só alma. Olhemos para Tomé e eliminemos das nossas consciências todas as nossas dúvidas e todas as nossas querelas, porque a partir da dúvida de Tomé, não há razão do porquê você tem que duvidar. Aliás, você é bem-aventurado, porque acreditou sem ter visto a Jesus Cristo. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Em Jesus Cristo, Senhor, que foi o nosso Senhor, que foi o nosso Senhor. Mostrar-nos. Pai misericordioso, tornai a igreja plena de compaixão, a exemplo do vosso Filho, vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Conservai na fé do batismo os novos cristãos e nossas comunidades, vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Enviai vosso Espírito de unidade e paz sobre os discípulos de Jesus, vos pedimos. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Concedei que nossas comunidades sejam sempre mais fraternas e solidárias, vos pedimos. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Acompanhai com vossa bênção os bispos que se reunirão em assembleia nos próximos dias, vos pedimos. Senhor nosso Deus, nós vos amamos sem nos ver. Ajudai-nos a permanecer sempre fiéis, para que experimentemos vossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Acolhei, ó Deus, as oferendas do vosso povo, para que, renovados pela profissão da fé e pelo batismo, consigamos a eterna felicidade. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar. Mas, sobretudo, neste tempo solene que Cristo, nossa Páscoa, foi formulado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa bondade, cantando a vossa voz. Nós que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida.
acolhe junto a nós a luz da nossa face. Enfim, nós vos pedimos a piedade de todos nós, de modo especial pelos nossos aniversariantes, incluindo Marcos, Sr. Ayrton Medeiros, amanhã, em ação de graças, Santa Paulina, São José, Divino Pai Eterno, por graças alcançadas, em ação de graças pelos aniversariantes de casamento, Cleio, Clayton e Ana Lúcia, Eduardo e Zani, Marcioli e Denise, Sandra Regina Cardoso, Arlete Colar Martins, Cássio Murilo Moraes, João Xavier, Geraldina Francisco, Andréia Leonardo, Fabrícia Moraes Leonardo. E dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo, com Cristo e em Cristo, agora Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes aos ensinamentos de Jesus Cristo, instruídos pela sua palavra, ousamos rezar, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não vês os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Cordeiro. Thank you.
Concedei, ó Deus onipotente, que conservemos em nossa vida o sacramento pascal que recebemos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de São Pedro, nosso padroeiro, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. A todos desejo uma ótima noite, continuação do voto de uma feliz Páscoa. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Glória, glória.